Yo soy Rodrigo Hernández González Enrique Fuerte y traigo una noticia a ti. Los 5 asuntos más trabajados en Enem hasta hoy. Aguárdame. Olá, muchachos, muchachas, como estão todos? Acá, professor Rodrigo Fuerte. E aí, gente, professor Rodrigo Forte. Estamos aqui no Raio X do Enem com os top 5 dos conteúdos mais trabalhados na prova de espanhol. Beleza? Vamos lá. Olha aí, ó. No quinto lugar, no quinto assunto mais trabalhado, que mais surgiu nas provas do Enem, né, de 2009 até 2017, temos aí leitura e interpretação de charges e tirinhas. Foram 4 questões, 5% do total geral das provas, né? Lembrando que são 5 questões por prova, então temos aí 5%, né? Essa questão, ela mostra aí a leitura de uma charge. A charge é um texto misto. A charge e a tirinha são textos mistos, né? Tem linguagem verbal e uma linguagem não verbal. Então é interessante vocês observarem isso na hora da resolução da questão, né? Observar, fazer a leitura do texto que está escrito e do texto não escrito, o texto que está aí em forma de imagem, tá bem? Em quarto lugar, temos a identificação da função do texto. Qual é a função do texto, né? Qual é o propósito dele? A que ele veio, né? Temos aí, ele tá com 5 questões, ele surgiu 5 questões dele, contabilizando aí 6,3%, né, do total dessas questões. É interessante observarmos essa questão, porque o Enem traz aí uma diversidade de textos muito grande. E temos aí um texto escrito em um muro, uma pichação. Olha só, texto bem formal, né? Foge completamente do padrão. Continuando aqui, no terceiríssimo lugar, temos funções da linguagem também, né? Empatou aí esse terceiro e quarto lugar. Eles empataram porque ele também tem 5 questões, totalizando 6,3%. Lembrando, essas funções da linguagem caem também muito na língua portuguesa, mas temos aqui no espanhol. Olha só, um texto publicitário em espanhol. Então, aqui trata também, traz muitas funções da linguagem, né? Às vezes, eles misturam bastante essas funções, pode-se hierarquizar até. E aí? Segundíssimo lugar, temos aí semântica e domínio lexical. Surgiram aí 11 questões, totalizando 13,8%, né? O que é que seria isso, né? Nome tão bonito, né? Mas vulgarmente conhecido como vocabulário, são as aulas de vocabulário que a gente tem de espanhol, né? Então, ele traz aí, o Enem, ele não quer que você seja um dicionário ou um tradutor. Você não precisa traduzir ao pé da letra cada uma das palavras, não, mas você precisa entender o contexto em que elas estão inseridas. A partir daí, você retira o seu significado. Podem surgir até palavras novas, como surge aí como exemplo dessa questão. Primeiríssimo lugar, vamos lá, compreensão e interpretação de textos. É muito importante, né? Tão importante que temos aí 46 questões apareceram nesse período, totalizando 57,5%. Temos essa compreensão e interpretação textual. São duas coisinhas um pouco diferentes, né? A interpretação, ela requer que você reconheça as temáticas trabalhadas nesse texto. Temos aí essa questão como uma mostra disso, né? Trazendo um aspecto cultural. O tango, né? O tango geralmente reconhecido dos países Argentina e Uruguai. Nosso material, ele vai trazer questões, tá bom? Teremos aí um link na descrição, onde ele terá questões, tá bom? Então, vamos ficar por aqui no nosso raio-x do Enem, do SAS. Beleza, gente? Hasta luego, tchau! Besitos!